Senhor presidente, senhores vereadores e todos que nos acompanham aqui pelas mídias, o nosso muito boa tarde. Eu gostaria de iniciar a minha fala tratando justamente da questão das alterações do plano diretor e, na mesma linha de fala do vereador Meira, eu gostaria de fazer algumas colocações sobre o processo que nós estamos analisando aqui na Câmara. Né? É um processo que entrou na casa em março. Né? Então, assim, há muitas falas soltas aí pela cidade que o projeto está aqui desde janeiro, o que não é verdade. O projeto está na casa desde o final de março. E eu acredito que o trâmite dele na casa, ele é um trâmite um pouco mais demorado do que é na maioria dos projetos, porque implica no desenvolvimento da cidade de Bauru para daqui adiante. Então, não é uma matéria simples, porque exige uma dedicação e um estudo minucioso por parte dos 17 vereadores da casa, e não só daqueles que estão nas comissões por onde o projeto já tramitou. E um estudo não é só da legislação, mas é um estudo também de entendimento do que a cidade de Bauru deseja e do que a legislação, o texto que está no projeto, pode implicar. Então, para ser mais clara, né, nós estamos falando de um projeto que trata de um plano diretor de 2008, mas que teve uma edição anterior em 96. E, quando a gente fala de alterações no plano diretor agora, neste ano de 2017, nós estamos falando de implicações em outros. Se você tira parte de um texto do plano diretor de 2008, nós temos implicações do plano diretor de 96. Nós estamos falando das regulamentações de áreas de proteção ambiental. Isso exige de todos nós, vereadores aqui, um entendimento de toda uma legislação ambiental que é, de certa forma, vamos colocar assim, trava a cidade de Bauru, que faz com que nós tenhamos o entendimento das leis que foram criadas aqui no município de Bauru, as leis que criaram as APAs, né? A forma, inclusive, como que essas leis foram criadas, né? Que, do nosso ponto de vista, meu e de alguns vereadores que a gente tem conversado, foram criadas, inclusive, de uma maneira não adequada, não regular, não legal, né? Alguém bateu o pé aqui nesta casa de leis no passado e disse: nós vamos criar as APAs. APA tal, APA tal, APA tal. E criou-se as APAs numa casa de leis. E me desculpe os autores das leis, né? Os vereadores autores das leis e aqueles que ajudaram a elaborar as leis, pessoas aí que são da área ambiental, que criaram um problema para a cidade de Bauru e que hoje nós estamos aqui justamente para olhar para essas leis que criaram as APAs e ver o que é possível ser feito, né, em termos de destravamento. Cada vez que a gente fala de uma unidade de conservação criada, a gente precisa ver como é que a gente pode estar trabalhando com elas. Existe o plano de manejo, que é um instrumento usado para se dizer, então, que numa área de proteção ambiental, né, o que existe dentro dela, né, em termos de conservação, que precisa ali ser mantido, e aquilo que pode ser, de certa forma, compensado em outras áreas. Então, quando a gente fala da alteração do plano diretor, a gente está falando de uma lei importantíssima na cidade, que tem implicações enormes, mas que, na verdade, o objeto é olhar para as áreas de proteção ambiental na cidade. Independentemente de quem acha que deve, que não deve, nós temos que analisar
as leis e os instrumentos que estão disponíveis para que nós possamos olhar para uma lei e dizer ela está adequada ou não àquilo que a cidade precisa em termos de desenvolvimento. Então, nós fomos estudar, além do plano diretor de 96 e o de 2008, as leis que criaram as APAs, né? A lei que regulamenta o Sistema Nacional das Unidades de Conservação da Natureza, que é o SNUC. Né? No começo, quando o projeto chegou aqui, que a gente ouvia falar do SNUC, nós não entendíamos exatamente do que se tratava o SNUC. Então, entender uma legislação ambiental não é algo tão simples, não. Então, nós nos debruçamos, entendemos a lei do SNUC, entendemos as regulamentações do CONAMA, também importantes, não é? Nós fomos entender áreas de proteção ambiental, inclusive do Estado, né? Então, nós temos as APAs, que também foram criadas pelo governo do Estado. E aí a gente entra na discussão do plano de manejo. O que é o plano de manejo? Que interferência a sociedade tem na construção de um plano de manejo? Se é que existe isso. Então, o que a casa tinha de preocupação no início da discussão era... nós não sabemos, né? O que é o plano de manejo. Agora, nós temos aí um exemplo que a gente também está estudando, um dos planos de manejo de APA pronto. Mas o entendimento do plano de manejo e como é que nós podemos discutir o plano de manejo, acrescentar informações ou não, aprovar ou não, se esse plano de manejo pode sofrer consultas, como é feito depois do plano de manejo elaborado, se esse plano de manejo ele pode ser mexido, ele evolui ao longo do tempo, né? Como é que é tratado esse plano de manejo? Tudo isso nós vamos estudar. Então, plano de manejo, ele pode ser construído aqui, no nosso caso, nas nossas APAs, pelo governo do Estado, que está, na verdade, elaborando o plano de manejo. Ele pode ser feito pela prefeitura, que é o gestor das APAs, né? Então, a prefeitura de Bauru pode contratar o plano de manejo, a gente já viu aí a licitação de plano de manejo para a APA, e pode, inclusive, ser contratado pelo proprietário de terras que estão em áreas de proteção ambiental. Então, nós podemos ter na cidade de Bauru, para uma mesma área, três planos de manejo. E nós temos que ter o cuidado de, nessa legislação, que estará no plano diretor, entender que, se nós tivermos três planos de manejo para uma mesma área, nós podemos ter consequências jurídicas. Não é isso, consultor? Nós podemos ter consequências jurídicas. Porque uma APA pode ser um plano de manejo para a mesma APA pode ser mais permissivo que outro. E aí, assim, no meu ponto de vista, que não sou jurista, há sim discussões que podem travar o projeto do destravamento da cidade. Então, o nosso cuidado vai muito além de olhar um projeto e dizer, aqui, vamos mudar esse texto aqui, essa palavra aqui, é muito além disso, né? A interpretação jurídica de uma lei ela é muito ampla e nós estamos tomando cuidado para que um texto seja muito bem elaborado e que um projeto que se propõe o destravamento da cidade não seja o projeto para o travamento da cidade. Então, esse cuidado nós estamos tendo, somos vários vereadores debruçados e estudando aquilo que vai garantir o destravamento da cidade. Então, a pressa, ela existe? Ok, é natural que ela exista, mas na medida daquilo que garanta uma qualidade de trabalho legislativo também. Então, nós temos
estamos tomando todos os cuidados. Hoje nós tivemos essa reunião com o prefeito. Nós já estávamos aguardando há 3 ou 4 semanas uma alteração de texto, né? Então, as discussões, os estudos continuaram, mas sempre numa perspectiva de que o texto que entrou na casa, ele sofreria alterações e nós olharíamos para esse texto, né, na medida que o texto fosse alterado, já com todo um estudo prévio. Então, agora nós entramos aqui num processo de nos reunirmos com o prefeito, foi feita uma sugestão, virá para casa, né, o processo está tramitando, mas existe toda uma discussão interna aqui na casa acontecendo, que é uma discussão importante. Então, a gente não pode dizer que o texto chegou, ok, vamos passar pelas comissões e vamos aprovar. Não é isso. Não é isso. Né? Nós sabemos, inclusive, que existe um alinhamento com o Ministério Público, existe um alinhamento com os conselhos. Né? Então, nós temos tanto o Conselho do município de Bauru quanto o CONDEMA para fazer uma discussão. Estou chamando aí uma audiência pública a pedido do Conselho do município de Bauru. E um texto formatado merece uma apresentação para a sociedade de Bauru antes de nós aprovarmos aqui. Então, após todas as discussões, todas as alterações, todos os ajustes, esse plano diretor merece ser apresentado. As pessoas merecem conhecer e entender do que se trata esse projeto, que, no meu ponto de vista, é um dos mais importantes dessa legislatura. Então, cautela, estudo e muita transparência na hora de tratarmos deste assunto. Uma coisa que eu gostaria de colocar aqui é, na verdade, um elogio ao presidente da casa, que criou uma comissão para fazer uma discussão. É muito difícil nós fazermos essa discussão com os 17 vereadores. Acho que foi uma composição interessante que foi apresentada. Essa discussão que nós tivemos hoje, nós faremos com todos, né? O presidente já disse que nós faremos uma reunião e nós apresentaremos, então, a discussão que foi feita lá, as alterações propostas, e nós teremos a oportunidade de fazermos as colocações pontualmente, artigo por artigo, e o que entendemos das implicações dessas alterações e desse texto. Eu gostaria também, presidente, se me permite, anunciar a emenda destinada à cidade de Bauru, a emenda parlamentar da Assembleia, né? A emenda do deputado Cezinha de Madureira, que é amigo do presidente, meu amigo, companheiro do meu partido. Foram, através da nossa solicitação, R$100 mil destinados à área de esportes. Nós vinculamos aos R$100 mil de emenda parlamentar uma quadra poliesportiva numa área muito ampla, num projeto muito grande que será construído no bairro Santa Edviges. E ali nós teremos, além da quadra poliesportiva, pista de skate, que também já foi destinado aos recursos, e muitas outras atividades, como teatro. Enfim, é um espaço muito grande de uma quadra que terá lá várias atividades sendo propostas no espaço, e de infraestrutura física também várias instalações, e uma delas é a quadra poliesportiva, que foi doada aí através, os recursos foram doados através da emenda parlamentar do deputado Cezinho de Madureira, a quem eu deixo aqui os meus agradecimentos, e com certeza o vereador Sandro, que também recebeu a emenda parlamentar, deixa um abraço. Muito obrigada.